Este é um projeto muito especial para nós, para o Ensemble Bonnecorps, porque é a recuperação dos únicos concertos grossos na música portuguesa. Portanto, são concertos grossos escritos por António Pereira da Costa, que é um personagem de quem sabemos muito pouco, mas que foi mestre de capela na Sé do Funchal, e que publicou em Londres estes concertos na década de 1740, aos quais falta a parte do violoncelo solo, e que tiveram de ser reconstruídos, e foram reconstruídos pelo Miguel Jaloto. Tem o seu único exemplar hoje em dia na British Library em Londres. Intérpretes de música antiga e dedicados à recuperação do repertório setecentista português, é um marco importante no nosso percurso poder fazer este repertório e trazer à vida esta música que está um bocadinho esquecida e que realmente tem um lugar central na música instrumental portuguesa, da qual nós conhecemos muito pouco, porque a verdade é que sobreviveu muito pouco a música instrumental orquestral do século XVIII em Portugal.